Bailarina Caputina contra o Stitch. Vamos pegar só o Stitch, rapaziada, porque a gente tem que ficar forte igual o Stitch pra gente vencer ele. Vamos. É, faltou um. Eu acho que nós não vai conseguir, não. Ih, faltou um. Então vamos lá. Ei, peguei o fogo. Vacilei. E se nós pegar um fogo e um Stitch? Um fogo e um Stitch. Vamos ver. Opa, fogo. Ha! Ganhamos. Agora ganhamos, pô. Ganhamos. Ah, que Stitch malvado. Se nós ganhar agora, rapaziada, vocês deixam o like no vídeo aí e me segue daqui na Ipão aí. Tô entendendo esse Stitch não. Ele tá querendo acabar com a bailarina. Ih, credo! Olha o sangue no olho dela, rapaziada. Agora nós ganhamos. O que eu falei? O que eu falei que nós ganhar? Deixa o like e me segue.